Eu vou passar dois defeitos da máquina GE que ela desliga a hora que começa a centrifugar. Então, o primeiro defeito é o seguinte: a hora que o motor vai arrancar, que ele dá aquele arranque, ele desliga. Então, esse mesmo defeito acontece com duas peças. Pode ser o térmico do motor e pode ser o fio do capacitor. Então, você puxa o fio do capacitor lá que provavelmente vai estar arrebentando. Ou o térmico do motor, que é as duas coisas comuns que acontecem nesse defeito.